Rapaz do céu, agora o Vartão Careca vai ensinar como é que se faz um prato muito comido, João, daqueles bichos velhos desgustados mesmo lá na culinária mato-grossense. Vai dizer? Qual é, Vartão? Diga aí, doido. Aqui nós vamos preparar hoje aqui um caldo de piranha. Homem, rapaz, meu Deus do céu, caldo de piranha. Homem, isso deixa o cabo arretado, hein? Vamos lá ver os ingredientes. É os ingredientes? Vamos ver os ingredientes aí. Vamos, bota aí. Piranha, caldeirão no fogo. Vamos lá. Vai acompanhar junto a cenoura, batatinha e cheiro verde. E pomarola. Bom, aí frita uma quantidade grande de alho. Pra dar aquele gostinho especial. Depois de dar uns cortes nas costas da piranha, feijão batido, vai jogar dentro do trem, tido na arca do tempo. E vai mexendo, vai mexendo, isso, vai mexendo. Pega na colher e vai mexendo o panelão, vai mexendo o panelão, vai mexendo o panelão. Pega na colher e vai mexendo o panelão, vai mexendo, vai mexendo, vai mexendo o panelão. Pega na colher e vai mexendo o panelão, vai mexendo o panelão. Enquanto isso, coloca a equipe pra preparar os outros ingredientes, rapaz. Vamos descascando, cortando batata, vamos ali, ligeiro, rapaz. Cenoura, vai sal, extrato de tomate a gosto. Pode botar, vamos lá. Se o caldão dela é MPB, não vai parar. Eu quero ver o resultado da mistura, juntei coisa pura e caprichei no tempero. E após a piranha ficar cozida, o caboclo vai tirar a pele e os espinhos e deixa assim, ó, só a carninha, só a carne, só o filé. Só que agora nós vamos queimar mais uma cebola junto com o alho e uma cebolinha de cheiro. O caldo está pronto ali. Assim que tiver fritinho aqui, a gente aciona no meio lá e dá aquela mexida. 10 minutinhos e vamos servir. Aqui uma demonstração de como deixar a cebola mais saborosa. Não foi suficiente, não. Chucaria. Mas cada coisa, gente. Olha só. Bom, aí vai juntar tudo novamente, a carne de piranha, junta com o caldo, que tá no caldeirão, que você tá vendo que não é besta, isso. Ah, na terceira etapa aí, fácil, pra quase finalizar. Aí em seguida você vai colocar os ingredientes. Diga onde você vai, que eu vou varrendo. Diga onde você vai, que eu vou varrendo. Vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo. E vai isso, vai mexendo, isso. Diga onde você vai, que eu vou varrendo. Vai. A menininha, eu sou seu fã. A menininha, eu sou seu fã. Danço contigo até de manhã. Esse doido aí, bom. Ah, ai, que dia, irmão. Sem comentário, né? Vamos lá, vamos. Voltão, e aí, doido? Diga aí, macho. Tá tudo pronto? Bom, pessoal, estamos aqui com o nosso ingrediente preferido da noite. Aqui eu digo para vocês que tem aqui dentro desse panelão. Ele é um ingrediente muito nutritivo, que ele vai ajudar você naquela, aquele amarelão que você tem, que você fica lá meio cá assim. Aí, então, você tomando esse caldo aqui, eu tenho certeza que aquela espinhela caída que você tinha... Você pode ter certeza que você tomando ele à noite, no outro dia vai estar 100%. E muitas coisas a mais. Mulher estética. Às vezes você tá lá com a tua mulher, tu tá lá meio cá, meio estética assim. Mas você pode ter certeza que você tomar numa noite, na segunda noite, vai, a hora que você riscar o facão assim, o trem pega fogo. É sério. E tá aqui meus companheiros. Hora da merenda, hora de matar a fome. Rapaz, vou dizer uma coisa, olha. Tem gente que tá dando trabalho pra patroa. O cabra tá virado no Zetelo, virado no Girai, virado no Leão. Não tá deixando a comadre dormir de noite, vixe. Aqui é gente de bem com a vida. A cunha! João Carlos!